Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vim fazer mais uma tag. É porque assim acontece que eu vou fazer um planejamento de vídeos e eu salvei mais ou menos umas 12 tags pra eu fazer. E aí a vida, porque eu gostei. E aí vocês vão ter que aturar. Agora meu canal vai virar só tag, entendeu? Só tag. Tudo tag. Eu tô gravando com esse Paulo solar, então se ficar um pouco desse. Ficar um pouco de Ficar um pouco desregular, a culpa não é minha, a culpa é do sol. Mas então, a tag que eu vou fazer hoje é a tag stop. Quem nunca jogou stop? Quem nunca jogou a dedonha? Sério, se você nunca brincou de nenhum dos dois, que basicamente é a mesma coisa, você não teve infância, você não teve vida, porque eu brinco até hoje, eu amo. Aqui eu tenho um potinho, aqui estão todas as letras do alfabeto, gente, sem nenhuma exceção. Todas as letras de A a Z. E aí eu vou ter que pegar uma letra e responder as 13 perguntas. E aí mais e mais. Eu acho que eu vou fazer 5 vezes, para o vídeo não ficar nem tão grande nem tão pequeno. Mas aí, se eu não saber, que é bem provável porque eu não sou tão boa assim nesse jogo de falar, eu sou mais boa no de escrever, porque eu organizo meus pensamentos escrevendo. Agora no stop, que é a dedonha que a gente fala assim, eu sou péssima. Então, se eu errar, vou ter que fazer uma coisa. Minha mão está fedendo, porque eu fui pegar isso agora. Eu vou ter que comer cebola. Olha só, tem vários pedacinhos para cada erro, como uma, para cada acerto, nada, né? Já estou também com meu copo de água, espero que eu não precise encher de novo no meio do vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever aqui embaixo para ajudar a gente a chegar à meta de 400 inscritos. Misericórdia, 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 misericórdia. Olha, misericórdia, misericórdia, logo, né? Então, estou ansiosa. Vou pegar aqui a primeira. Pera, gente, antes, meninas, vamos parar a programação pra mostrar meu lookinho de hoje, tá? Uma menininha escrito Forever. Espera que eu peguei vários. Peguei um. Tô com medo. Eu vou ter 1 minuto pra cada um, tá? Letra C. Valendo, tá? Ai, meu Deus, eu tô nervosa. Nome: Carla. Cidade: Campina Grande. Animal: coelho. Profissão: cantor. Fruta: carambola. Cor: caramelo. País, meu Deus, como que eu não sei um país com C? Só penso em Campina Grande, pelo amor de Deus. Gente do céu, tem um bicho na minha cebola. O bicho ia comer minha cebola. Ai, meu Deus. Ai, gente, já perdi. País, eu não sei país. E tipo, C é uma das letras mais fáceis, mas país eu não sei. Eu tenho certeza que depois, eu vou me lembrar daqui a pouco, daqui a uns, tipo, uns 15 segundos eu lembro, e eu vou ficar com muita raiva. Gente, mal começou, eu juro que tem um bicho tentando comer minha cebola aqui. Aí bate aquele desespero, né? É, gente, eu fui muito mal nesse primeiro, mas eu sou o primeiro, então ainda dá tempo de me redimir. E eu vou comer logo. Ah, de boa. Nossa, a letra de boas começou a queimar. Consigo, sem água. Vamos pro próximo, hein? Agora vai, hein? Agora tô pegando jeito. Mentira que a letra Z. Fazer o quê, né? Pode vir cebola, que nem nome. Slime. Cidade. Zacarias. João Pessoa. Cidade com C, gente, não tem, não adianta, não adianta. Isso daqui não adianta, de verdade, olha. Eu não vou falar nada. Só vou lamentar e comer minha cebola, que eu já desisti, já. Não consigo engolir, é a mesma coisa, eu não consigo engolir remédio comprimido sem mastigar. Ai, gente, ainda ficou um pedaço.
foi, gente? Fazer o quê, né? Vamos ver. Porque, pelo amor de Deus, eu tô muito mal. Letra F. Nome: Fabrício. Cidade: Como que é o nome? Nossa, eu pensei em país agora. Cidade tem. Deu que tinha chamado Florentino? Florentino? Não, acho que não. Gente, eu vou pular a cidade, mas eu falo no final, tá? Se eu conseguir pelo menos cinco, tá tudo ok. Nome: Fabrício. Animal: Falcão. Profissão: não sei. Fruta: calma, já fui dois. País: França. Doce: filme. Fazendo meu. Não, fazendo meu filme não é filme. Acabou. Poxa, gente, eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim nesse jogo, acabei de descobrir. E eu achava que eu ia me dar super bem. Que triste. Nossa, gente, eu tô olhando, porque eu tô gravando aqui na janela e eu tô vendo só uns bichos voando fora. Amanhã cedo, né? Eu tô morrendo pra economizar. Gente, eu vou conseguir pelo menos um. Eu vou conseguir pelo menos um, tô falando. Gente, aí que não tem nada pra fazer da vida. É quarentena, né? O que é que eu vou fazer? Não vou comer um monte de cebola, por que não? Agora vai. Nem que eu vou o alfabeto inteiro até conseguir um, eu não consegui um. X. Poxa, nem vou pegar um negócio melhor, mas vamos iniciar. Nome: Xuxa. Cidade: não faço ideia. Animal: não tem animal. Cantor: Xuxa. Filme: não sei. Palavra que vier na sua cabeça: Xuxa. Ai, meu Deus. Profissão: por que só tem letra difícil, cara? Eu não tô entendendo. Eu não tô entendendo, de verdade. Eu já fui três, hein? Doce não tem, verdura não tem. País com Xuxa. Ou com X. Com Xuxa. Já falei tanto Xuxa que nem eu sei mais. País com X tem. Sei que tem. Só sei qual. Ai, misericórdia, eu tô vendo um bicho morrendo aqui na teia de uma aranha. Por isso que eu não gosto de aranha. Já? Como é bom meu doce da manhã. Por que não começar amanhã assim, né? Comendo. Eu estava pior que normal. Juro, sem condições. Se esse daqui eu não for, eu vou desistir da minha vida. Eu tô rindo, mas eu tô chorando. Minhas melhores letras são M, L. Não sei, vamos ver. Peguei, eita, voou. Letra M. Pode ser W, mas eu quero que seja M. Iniciar. Ok. Nome: Maria. Cidade: Mato Grosso. Eu acho que é cidade. Animal: macaco. Profissão: como que chama? É, médico. Fruta: melancia. Cor: marrom. País: México. Verdura: verdura com M, eu não sei. Doce: mamão com açúcar. A turma é pepperoni. A turma é pepperoni. Filme: minha. Não. Meu. É, com M. Malévola: palavra aleatória que vier na sua cabeça. Mano. Eu só não sei verdura, mas eu fui muito bem. Palmas para mim. Eu encerrei bem, ó. Sem comer nada. Vitoriosa. Eu disse que eu ia conseguir uma. Eu falei que M era minha letra. Dito e feito. Aquelas que se acham por bosta nenhuma, porque eu não fiz nada. Só consegui uma. Mas pelo menos eu consegui falar 12 de 13. Sabe aquele discurso da Dilma? É isso, sabe? Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder.
Então, eu não vou pensar demais porque senão me arrependo. Mentira, eu não vou não, que eu tô enjoando. Juro. Nossa, veio um negócio de vomitar agora. Nojei total, porque eu não tô. Juro, sem condições. Mas se eu conseguir comer isso aqui em 1 minuto, eu ganho esse desafio. E você deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Gente, é porque eu não tenho nada pra fazer mesmo, sabe? Quem sabe passar mal, mudar o meu dia, né? Não vou pensar muito, porque senão eu me arrependo. Vai todo mundo perder. Vai todo mundo perder. Calma, calma. Gosto um bom de quente. Tava junto com o quente na salada, eu peguei. Delícia. Nossa, que delícia. Nem vou estar vendo um pouco como se fosse pimenta, mas nem nada. Vou engolir, quer ver? Gente, agora eu engoli todas as minhas mágoas. Tá queimando tudo. Na moral, depois dessa, eu não sei nem mais o que eu tô fazendo. Era pra ser só mais uma tag. Não foi. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like. Deixem seu like pelo meu lookinho do dia. Mas só foi isso. Até os próximos vídeos. Fiquem com Deus. Um beijão. E tchau. Depois dessa, foi desesperada por uma bala. Real oficial. Yeah.